Salve, salve, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu estarei jogando em um jogo um pouco diferente, né? Um jogo aí de cartas, né? O famoso Uno, né? Agora tem na versão online, né? Na versão aí do celular, né? Onde a gente pode jogar aí online aí com outras pessoas, beleza? Aqui, iniciar. Só que lembrando que a gente tem um grupo lá do Telegram onde a gente fala sobre jogos aí, né? Seja jogos da Steam, jogos antigos aí, Super Mario, tudo a gente fala lá no grupo, né? Beleza, começando aqui a gameplay. Beleza, no jogo 9. Nossa, verde eu não tenho, então tem que tomar cuidado. Aqui eu já ganhei. Aqui eu tenho certeza que eu já ganhei. E ganhei. Muito fácil. E eu ganhei a vitória aí. É o jogo aí, parece bem aí com o das cartas normais aí. Quem aí já não jogou um Uno aí? Escolher itens. Não. Só iniciar aqui mesmo. Beleza, agora eu jogo esse aqui. Ele não tinha. Nossa, mudou pra verde, ô louco. Nossa, tudo pra me complicar, né? Jogou verde ali e acabou o meu jogo. É, sabia que ele tinha verde. Só não sabia que era o 3, né? Beleza? Aqui, agora a gente vai iniciar mais uma partida aí de Uno. Dica: duração de cada rodada é de alguns minutos lá. Vamos ver. Tá, saí com umas cartas boas. Tá. Beleza.
eu jogo mais 4, escolho amarelo. Se ninguém mudar, eu ganho. Beleza. Aqui é vitória garantida já. Não sei se tiver mais dois ali. Ganhei. Bem fácil, ganhei aí mais uma vitória de Uno, né? Beleza. Jogar novamente. Iniciar. Beleza, tá achando aí jogadores, né? Pra gente aí fazer a nossa partida. Beleza, joga isso aqui. Nossa, quanta carta de bloqueio eu tenho. Tá, eu posso bloquear jogadores com essa carta aqui e jogar mais 4 cartas pro próximo jogador. Então é bem útil aí. Beleza, não sei o que eu fiz ali, que eu desafiei um jogador ali, mas tá. Beleza. Ah, ele me esquipou. Tá tranquilo ainda. Eu achei que eu podia colocar mais de uma carta ali, como por exemplo o 6, né? Que eu tinha dois 6, só que eu não consegui usar ele. É, acabei perdendo, né? De um jeito ou de outro, acabei perdendo. Tá, vamos mais uma aqui, só esperar o anúncio, daí a gente vai à próxima partida de Uno, né? Beleza, só esperar o anúncio acabar e a gente vai no. Beleza, agora a gente vai. Agora a gente vai estar entrando aqui mais uma partida de Uno. Lembrando aí que o Uno tem pra mobile, né? Então, ou seja, ele
Tem aí pra celular também, né? Aqui no meu caso eu tô jogando no emulador, né? Então, tô jogando aí no LD Player emulador, né? Beleza, quero escolher o vermelho. Tô jogando aí no emulador LD Player, né? Mas tem aí no celular, né? Pra quem quiser jogar aí, tem no celular. O nome do jogo aí é Uno mesmo, né? Bem simples aí. O nome do jogo é Uno. Tá chegando a nossa vez aí de jogar mais uma. Beleza, 7. Eu posso jogar mais 4. Escolher o vermelho. Tá, então ele tem que ter um vermelho, então, pelo menos. Mais 4. Beleza, jogou um 6. Me bloqueou. Tá tranquilo ainda. Agora a nossa situação mudou aqui, querendo ou não. Mas a gente tá bem. Quase que eu acabei sendo esquipado, né? Porque se passar o tempo ali, acaba que eu posso ir comprando mais duas cartas, se eu não me engano. Beleza? Não vira. É, essa carta aqui eu não tinha, então vamos jogar. Jogar o zero, né? Que o zero. Não tem uma carta especial aqui. Eu acho que só as muda de cor e etc. Então, né, como eu havia dito, só essas cartas aí que podem mudar aqui o percurso do jogo. Nossa. Tá. Muito difícil de conseguir uma carta boa, viu? Meu Deus do céu. É, verde ele não tem. Tem. Meu Deus, então. Você jogou verde, então ele não tem novamente. E acabou o tempo. Nossa. Perdi por burrice, né? Querendo ou não, ali eu acabei tirando um azar, né? Não é burrice, digamos assim. Mas azar, né? Clássicas. Tá achando mais jogadores aqui, então é só esperar. A gente vai. Tá. Achando mais jogadores pra jogar aí o Uno. Beleza? Jogo mais 8. Mais 8 não, falei errado, um 8 ali, verde. Tá, eu por enquanto sou o que mais tem cartas, né? Ah, me bloquearam. É, essa aqui não deu muito certo. Nossa, vermelho. Vermelho eu não tenho. Nossa,
Amarelo. Beleza, amarelo. Eu tenho mais dois e um quatro e um verde. Seis cartas. Esse aí tomou um azar. E ganhei. Bastante aí. Não é, digamos que foi fácil, né? É uma sorte aí que a gente tem que ter pra manter a vitória aí, né? Até mesmo no jogo normal aí de cartas, a gente tem que estar mantendo a sorte, né? Vamos jogar aí a última partida aí pra gente iniciar o vídeo aí com chave de ouro, né? Beleza, achamos aí mais três oponentes. Beleza. Agora a gente vai jogar aqui mais cinco, cinco só. Me bloqueou, louco. Comecei já bloqueando. Já comecei, começaram logo me bloqueando, né? Verde, verde eu tenho. Tá, se manter verde, eu tô tranquilo. Tá, foi com 7, 7 amarelo. Jogo aqui 2. Dois, três. É. Se pudesse jogar os dois de uma só vez, eu ganharia. Ah, eu ganharia ali. Só que, infelizmente, né? Não tem essa opção, né? Porque eu acho que no jogo normal a gente pode jogar 3, 3, é, 2, 2, 3, 2, 1, duas cartas iguais, né? Azul. Ô louco. Beleza, tá tranquilo aqui a nossa partida, tá bem equilibrada. Jogo aqui o 6. Tá. Meu Deus. Nossa, verde eu não tenho. Tá, ele também não. Tá, ele tem um único verde. Meu Deus. Tá, a chance de a gente ter um único coisa ali é muito, era muito alto. A chance dele ter outra carta ali igual, né? Da mesma cor, né? Beleza, mas bom, esse aí foi o vídeo de Uno. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando aí que o grupo do Telegram vai estar na descrição do vídeo, onde a gente fala aí sobre games. Então deixa o seu like aí, se inscreva no canal e até mais.